Yeah, yeah, yes. que mais? Que mais? Você pode mandar 10 cara, mil cara tem que beats. proibir o monarca de bebê antes de começar o não, flow. Não, você cara. tem que proibir. Ele tá esquecendo das coisas já, é. né? É eu de fazer tanto flow seguido e não conseguir dormir direito. Tem bala meu blanco. Quando o Roberto Carlos foi fazer show lá, eu inventei uma história que quando o Roberto Carlos fizesse o show e ia acontecer o um milagre e ia nasceu a perna nova nele. É. E que ele ia doar a perna dele de pau pra BBR. E que eu ia tirar a lasca da perna e ia vender por 50 reais cada uma. Boa, bom. Entendeu? E eu fui no show do Roberto Carlos Israel, cara. Pô, convidei o, Israel, o Roberto Carlos pra andar no Mar Negro, convidei pra, pra ir na praia. O cara, Roberto no... Carlos é um careta, cara. <laughs> Ele vai ver que ele não queria ir nessas paradas aí Porque afinal de contas não nasceu uma perna Ele não, sabia que vem. você queria roubar a perna de então, pau dele Então é falta de fé do Roberto Carlos Porque se ele, não nasce, se ele foi a Jerusalém Fez show lá e não nasceu a perna nele É porque ele é um pecador Aí sim, Ele concordo. não traz Jesus no coração Então Roberto Carlos Eu sei que você está me vendo Roberto Carlos Eu sei que você está devendo no céu Eu sei que você deve no céu Roberto você, você tem que ajustar contas com o nosso senhor Jesus Cristo, Roberto Carlos. Porque, Porque f... é, você vai ficar capinga. Entendeu? Que ele sofre de toque, né? De Mas toque? Bem. Ele sofre de toque também. É? Não sabia dessa ele... né? Porra, uma vez eu morava embaixo dele, cara, a noite inteira, toque, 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 toque. Quem <risos> é sofre de toque é com os outros, então, caralho, né? Ele, ele fica com aquela perna de pau dele, toque, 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 toque. A noite inteira, pra lá e pra cá, não sei o que ele faz, cara. Isso, isso é meio que uma, tipo, todo mundo fala da perna de pau do. Mas é meio verdade, né? Ele tem perna de pau. Não, eu acho o seguinte, agora falando de sério. Não, né? ele realmente não tem cara, uma perna. O Roberto Carlos não aceitou é, abrir as Paralimpíadas. Ah. Cara, eu acho, como é, atleta que eu sou e tal, cara, uma coisa mais bacana, um paraatleta, um cara que realmente. Né? ele procura através do esporte a superação e tal e o Roberto Carlos que todo mundo sabe o Brasil inteiro sabe que perdeu uma, uma perna no um acidente uhum. e mesmo assim conseguiu virar um ídolo popular querido enfim fazer ter sucesso na vida cara seria um grande exemplo seria uma uma coisa bacana ele assumir isso lá na Paralimpíada Cantar lá, abrir, mostrar mesmo aqui a perna de pau, tá, fazer embaixadinha, eu acho que seria muito legal. Agora, ele não teve essa grandeza. Entendeu? Ele é muito pequeno. Ele teve a coragem né, de fazer um, uma das coisas mais vis que um ser humano pode fazer, que na é? minha opinião, que é proibir o livro. Ele proibiu a, a biografia dele, feita por um cara que adorava ele. O Roberto Carlos, você não sabe, sabe disso, não. Não? não? não. Carol, o, o, o cara é, é que você, você é velho, tá ligado? Tu manja essas paradas não, de velho. Velho. Ó, <laughs> eu serei educado, Igor. Velho é o cu da sua mãe. Tá. <laughs> educado. Mas é velho mesmo. Também. Agora vamos, vamos pegar pesado. Não, mas o Roberto Carlos, um cara fez uma biografia do Roberto Carlos, espetacular, eu li. E o Roberto Carlos teve a. a, a, a pachorra. A, a pachorra. Boa, gostei. A pachorra de proibir o livro. E depois o cara escreveu o livro falando sobre a proibição do livro. E eu escrevi muito é, criticando o Roberto Carlos por isso. E não satisfeito, o Roberto Carlos ainda promoveu um show em desagravo a ele mesmo, no Canecão. É, e convidou toda a classe artística que babacamente foi. Eu não fui. Inclusive o Gilberto Gil, que foi exilado, que foi censurado, que era ministro da cultura, foi lá beijar o saco. Do Roberto Carlos. O Roberto Carlos, uma coisa mais infame que uma pessoa pode fazer é proibir o livro, é censurar o livro. E o livro nem falava mal dele, mas isso não veio o caso. É porque falava que ele tinha perna. É não, não perna... por era isso. Porque... O cara... Sabe o que é, no fundo, Monarca? É? é um dinheirinho. O que o cara quer é fazer. O cara não come carne e faz propaganda da, da, da JBS entendi, lá. Entendi. No fundo, no fundo, a Paula a lá do Caetano Veloso, a Flora Gil, né? eles querem um dinheirinho. E aí, o entendi. cara ia ganhar dinheiro com o livro e isso não. É, não, é okay o cara não coisa. pode ganhar dinheiro com o livro entendi, que ele fez. Entendi. Eu acho que, cara, é, é muita mesquinharia. Um cara, um cara que compôs canções tão belas. Uhum. É assim, é aquela, você tem que separar o artista da sua obra. Ah, entendeu? Tem artistas que, é, que você pode não concordar com ele, você a pessoa dele. Uhum. Mas, cara, quem vai discutir a obra do cara? Ah, não, não tem como. Não tem como. A obra do cara é soberba, é maravilhosa.